merda. Sem sinais vitais. Enviando o pedido de apoio.
eletrônico portátil detectado. Oferecer é uma possível solução. O que temos é um possível desastre. Não fizemos testes de campo suficientes para a sua solução. Nem sabemos se é tóxica, pelo amor de Deus. O que nós sabemos é que as pessoas estão morrendo e essa coisa mata o veneno verde. Quantas mortes você quer nas suas mãos porque esperamos os resultados dos testes nos dizerem o que já sabemos? Está bem, tenha a minha autorização. Mas Deus nos ajude se você ferrar com tudo. Começamos a aplicação em 2 dias. Enquanto isso, anuncie um novo programa projetado para impedir o avanço do veneno verde e banque a heroína. Quando tudo isso acabar, eu vou dizer, eu te avisei. Queira Deus que você tenha essa chance. Transmissão inimiga interceptada. Aí, gente, eu ainda quero fazer um acordo, mas é melhor decidirem logo. Não sei quanto tempo mais esse cara aguenta. Ela tá te amolando pra tentar te desconcentrar. Mantenha o foco. Que era mesmo aquela música? Ah, não lembro. Sai daí, maluco! Espera aí.
Pedido de apoio enviado.
Agente sem sinais vitais. Ele não tinha que morrer aqui. Maldita não deve ter ido longe. Vai atrás dela.
Pelo Espinosa. Aquela hiena maldita fez a gente de idiota. Espero que ela tenha sofrido antes de ir pro saco. Enfim, graças a você demos um passo importante rumo à reconstrução da rede SHD. Você fez um bom trabalho. Te vejo por aí. Agente, acho que você já dá conta de outra habilidade. Volte pra base e vamos trabalhar. Vasculha a área! Foi mal, gente. Foram embora.
Gente, acabamos de receber um pedido de ajuda de Nova York. A Division foi atacada e pediu reforço imediato. Me encontra no gramado sul da Casa Branca. Tem um helicóptero pronto para nos levar... Agente, graças aos seus esforços, conseguimos fazer algumas melhorias críticas na base de operações. Recuperamos o acesso às câmeras de segurança da cidade e atualizamos os mapas de DC na sala de informações. O refeitório tem equipamentos adequados para funcionar, locais confortáveis para sentar e comer uma refeição quente. O ânimo do pessoal melhorou com um lugar para relaxar. Estamos recebendo comida, água e suprimentos médicos. Parte disso vai permanecer aqui para criarmos um estoque. O restante vai ser redistribuído para civis necessitados. Eu nem consigo acreditar que temos alguma coisa sobrando aqui. A Casa Branca está voltando à vida. Continue o bom trabalho. Daqui vai achar tudo o que precisa. No que posso te ajudar a achar? Ainda bem que entramos no acordo. Parece que você já pode aprender uma nova habilidade. Qual vai ser?
Até mais. Eu tenho o que você quer, agente. Agora as refeições serão servidas 3 vezes ao dia. Se você tiver alguma necessidade dietética especial, favor informar o pessoal do refeitório. Uma vigília à luz de velas será realizada esta noite no pátio às 21 horas. Todos estão convidados a participar.
Sem mais peças da loja de brinquedos, eu não vou conseguir terminar a porra do meu mapa. Tá bom, Manny. Nossa. Enquanto a chefia aqui tava acordando o Isaac, eu derrubei umas portas. Descobriu alguma coisa? Só uns palavrões novos. Alguma coisa útil? Sei onde descobri pra onde a cura foi enviada. Pro Capitólio? Não dá pra passar pelas defesas. Ainda não. Mas quando reconectarmos a rede de satélites e reativar o nodo SHD principal, estaremos de volta. Prontos pra ação. Olha, enquanto isso, sabemos que o Presidente Ellie sobreviveu à queda e foi capturado por uma das facções. Localizá-lo é a maior prioridade. Ah, foda-se. Pode rolar outra epidemia a qualquer momento. Não precisamos de um político. Precisamos da cura. Ele pode ser a chave pra acessá-la. Ele vai estar num lugar seguro. Tá bom. Vamos ver o que dá pra fazer. Devo me sentir lisonjeada ou ofendida, Manny?